Pessoas deixam de ser medíocres por ter uma visão mais ampliada. Foi aquela história que eu falei, às vezes a pessoa não enxerga. Um tempo atrás eu fiquei falando que, vamos dar um exemplo, com uma amiga pessoal que ela precisava estudar. Falou, ah, não quero estudar nada, já formei na faculdade, etc. Aí eu falei assim, não tô falando por você não, tô falando pro seu filho, se você não der o exemplo, né? Talvez chegue lá na frente, ele não goste de ler. Ela abriu o olho assim, mas que isso? Eu falei, é, ué, tô ampliando sua visão. É assim que a gente faz com o funcionário, a gente amplia a visão dele para ele deixar de ser medíocre. Segundo, a gente torna os responsáveis por seus atos, né? Pelos seus atos. Ou seja, a gente responsabiliza ele, e responsabilizar é fácil também, também é uma maneira de se ampliar a visão, por exemplo. Se eu, conversando com a secretária, falei assim, se um dia eu tomar uma ação por causa que foi maltratado o paciente meu, eu vou ter que, infelizmente, te responsabilizar por isso, porque foi você que tratou mal. Tudo bem que seja em nome da empresa, mas você também é responsável. Então eu falo isso pra ela, então de certa maneira eu tornei a responsável. Mas também não é só tornar responsável as pessoas, né? A gente também tem que explicar para ela como que é importante o trabalho dela para o sucesso da empresa. Ou seja, se a gente não tem capacidade como eu vou dizer, de mostrar a ela que ela é importante, é uma peça fundamental, e que se, outra forma de ampliar a visão, que se ela também não for bem sucedida na missão dela, que a empresa vai falir, então a gente não vai ter como pagá-la, então, ou seja, ela vai ficar desempregada, a gente também está ampliando a visão dela e mostrando também como o seu trabalho é muito importante.